Nossa, deve estar muito ruim. Caiu? Caiu, problema técnico. Eu não sei se a minha internet é sua, mas tá bem ruim a ligação. Vamos começar de novo, então, com os balão novamente. Vamos. Então, peraí. Peraí. Oi, bem-vindo à live. Então, já tá até voando. Como é que a gente vai fazer mais uma live, né? É. Aí, seja bem-vindo a mais uma. Seja bem-vindo a mais uma live especial, vai. Seja bem-vindo a mais uma live especial. Bora brindar. Nossa, bem... Agora vamos brindar. Vai. Aí. Nossa, gente, eu fiquei com medo. Caiu do nada o sinal. Então, eu acho que é a minha internet que tá ruim hoje. E de sábado vai ficar horrível. Mas é assim mesmo, acontece. Apresentar? É. Vai, baixa a música aí. Já baixo. Vai. Você começa? Pode começar. Bom, pra quem não me conhece, eu me chamo Érica, sou youtuber, tenho 18 anos, moro em Aporê, Goiás. Neste momento, não estou fazendo faculdade, mas ano que vem eu pretendo fazer em direito. Então, é isso. Moro com meus pais. Bom, gente, como eu sempre digo nos meus vídeos, né? Fala, galera! Meu nome é Douglas Francisco e bem-vindo à nossa live! É aí. Meu nome é Douglas Francisco da Silva, né? Sou o dono do canal Douglas Silva, tenho 27 anos, sou estudante de pedagogia e, assim, moro com os meus pais. E tô aí, seguindo a vida de youtuber. Bom, vou me apresentar. Boa tarde, todo mundo. Eu sou o Matheus, moro em Contagem, Minas Gerais. Eu sou mineiro, tenho 20 anos e sou blogueiro, né? Tentando a vida de blogueiro. E essa live aí é pra gente distrair um pouco nessa quarentena. Assim, a gente aqui moramos em Aporé, Goiás, né? Uma cidadezinha, assim, do interior, muito boa, bem calma. E legal de se viver. Um lugar bem tranquilo. Você já veio aqui? Não. Não? Mas já veio em Cacilândia, né? Você, né? Só Goiás, Goiânia. Ah. Só Goiânia? Yes. Olha, Goiânia é uma cidade bem boa. Eu fui lá várias vezes, é gostosinho lá também. Oi? Goiânia é uma cidade bem boa. Caldas Novas. Ah, sim. Já ouvi falar ou não? Já sim. Também. Mas nunca fui, mas tenho vontade um dia de conhecer. Então vamos começar ele já? Vamos. Vai esperar entrar. Pessoal entrar. Ah? Vai esperar o pessoal entrar ou começar? Ah, vamos esperar um pouquinho, né? O pessoal entrar, ter bastante gente. Quem tá entrando? Sara, ponto. A cena passada aí. Tudo bom? E aí, Sara, tudo bem? Seja gente, eu acho que nossa live. Quem que é? Ah, o Eduardo entrou. Eduardo. Ó, o nosso amigo Eduardo. Eduardo, bom? Alves J, muito legal. Ele ia fazer live com nós, só que não vai, né, de 3 pessoas aqui, então não deu certo. Sacanagem. O Instagram podia evoluir, né, com 3 pessoas. Podia. Aham. É que eu tava comentando com o Douglas esses dias mesmo, tinha que mais evoluir mais o Instagram. Assim, o Eduardo é uma pessoa muito gente boa. Você poderia, assim, dar uma forcinha pra ele, né? Nós três. Ajudar ele a crescer no canal, né? Isso. Quando tiver no máximo 100 pessoas, a gente começa? Bom, vamos começar, então. Depois o pessoal não vê, aí vai estar salvo, né? No IGTV, você vai salvar essa live. Vai, né? Pode.
Então vamos. Dava aí para. Explica aí, primeiro. Não entendi, repete de novo. Explica pro pessoal o que, que vai ser a brincadeira. Isso para você, doutor, você aqui. Olha, eu andei fazendo pesquisas, né, de tags, brincadeiras, e achei uma aqui muito legal mesmo. Inclusive, algumas dessas aqui a gente já fez nos nossos canais, né? E a tag de hoje é O Leitor Quer Saber. Já viu essa tag? Eu só pesquisei ela hoje para falar também. Tinha encontrado ela no Google. Então, ela é ótima, né? Assim, para a gente se conhecer bem, né? Um pouco mais. Aí, como vai funcionar? Talvez o pessoal não deve saber. O Douglas vai ler, aí nós vamos responder. Aí eu respondo, você responde, o Douglas responde depois, e assim vai, Adriana. E assim, só Sim. para lembrar, são perguntas variadas, É. tá? É coisas assim, de youtuber mesmo, essa tag. É para quem é youtuber. Coisa de blogueiro, como nós começamos agora. Isso, Então vamos lá começar? Eu? Bora lá. Então bora, vamos. Bora. Vai, Douglas. A tag é O Leitor Quer Saber. E assim, a primeira é qual câmera ou você usa para gravar vídeo Eu pro olha YouTube? a minha câmera, tá? Isso. Olha a minha câmera, eu uso a do meu telefone, que ele é Motorola 7. E eu acho ela ótima para gravar, tem luminosidade. E ela é excelente para gravar. Mas agora eu tô querendo trocar de telefone. Eu quero comprar um iPhone agora, para a qualidade dos meus vídeos. Vídeo, né? O meu eu gravo pro meu celular, é o J4, mas também tô pensando de trocar, porque eu preciso, né, de uma câmera boa, de um celular melhor, né, para melhorar a qualidade, enfim. E o meu, eu uso do meu próprio celular, né, que é o Samsung Galaxy A20. E assim, a câmera dele para mim é boa. Só que agora ele tá enchendo a memória, né? Eu preciso comprar um celular novo, igual o Matheus falou, quer comprar um iPhone, né? É isso. iPhone é muito bom, né? A câmera é boa, tudo é Muito bom. bom, não? É outro naipe, né, gente? É outra coisa, né? É. Vai. Próxima pergunta. A segunda. Qual programa você usa para editar fotos ou vídeos? Aí eu edito muitos aplicativos. Eu edito no iBrush lá e no Pinterest lá também. E do próprio celular também tem o editor de fotos. Eu edito o Visco, eu edito por Visco, o Lightroom, eu edito também. São esses dois aplicativos que eu uso de edição. É, os meus também são o Visco e o Lightroom. Lightroom, como que é? Lightroom. É, Vai, Lightroom. esse nome Vai. aí. É, eu vou ler tudo? Uhum. Então tá. Qual programa você usa para editar os seus vídeos? Ah, eu gosto de editar meus vídeos no InShot, no vídeo Viva Vídeo e no computador também, que não gosto daqueles vídeos que pegam as propagandas do próprio editor, sabe? Fica muito feio, eu não gosto. Aí eu edito em outros programas que não mostra a propaganda A do marca programa também. do editor. É. Eu uso o Filmora. Tentando eu edito pelo notebook. Eu acho que não tem prática editar pelo celular. Então eu edito pelo notebook, é o Filmora novo que eu uso. Ah, eu edito pelo meu próprio celular mesmo, que é o KineMaster e o Canon. É. Próxima pergunta. Quem tira suas fotos? Quem tira? Isso, Pode, quem às tira vezes, suas fotos? tá? Ou eu tiro. Eu tem dia que minha irmã que tira para mim, mas geralmente eu que tiro sozinha mesmo. Eu ponho tudo que é canto, vou tirando. É, eu também. Eu coloco, né, o celular numa posição que dê para ter a iluminação certa e vou tirar meu sozinho. E de vez em quando eu peço para alguém tirar. Entendi. Próxima Próxima. pergunta. Você ganha dinheiro com blogs? Nunca ganhei, só ganhei patrocínio já. Já ganhei vários patrocínios. Eu não Não, ganho nós aqui dinheiro. não.
Ainda não. Nem patrocínio, nem dinheiro. E a gente está começando nessa vida, né? Aproveita a oportunidade, já pede alguém para patrocinar vocês aí, se tiver interesse, como patrocinar, alguma coisa assim. É. Olha, essa próxima aqui é... Qual cor de tinta você usa no cabelo, gente? Que é isso? Eu não uso, é natural. Ah, e o meu é, o meu é natural. Tonalizante roxo. É loiro. O meu também, nada de tinta. Eu também não. Ah, o meu tem tintura. O meu tem progressiva, tem tintura. E... Tá. Você já fez algum blog? Oi? A gente entrou um cantor aí, ó. Léo Richard. O Léo Richard, ele é meu seguidor. Faz tempo. Manda um abraço pra ele aí. O nome? Léo Richard. Léo? É... Abraço, Léo. Léo. Bom. Oi, Léo. Ele tá sertanejo. Seja bem-vindo à nossa live. Compartilha a live. Chama os seus amigos. Vai. Bom. Fez o seu blog. Não foi? Ah, essa aqui é... Você já fez algum blog? Ou quem já fez um blog para você? Não, só uso o Instagram mesmo. Que dá mais de bom. Também não. É, no que você trabalha? Qual a sua profissão? No momento, eu sou atendente. Atendente? Isso. Eu sou monitor, né, da educação infantil, da primeira ao quinto ano, só que agora estou parado, né, por causa da pandemia que está acontecendo aí no Brasil. Mas é isso. Eu não, trabalho na escola. Eu não trabalho, tô desempregada, né? Porque é muito difícil achar esse serviço aqui na minha cidade. Uhum. Aqui também é meio difícil, não? É difícil? É demais. Nossa, é muito difícil. Próxima pergunta não, agora. É, ostentação e riqueza influenciam no sucesso de um blogueiro? Acho que não, acho que a pessoa deveria ser humilde. Começar com humildade. Também acho. Também concordo com você plenamente. Concordo plenamente com você. Próxima pergunta. Sua família ou amigos entendem o que é ser blogueiro? Tipo assim, a sua família e seus amigos apoiam você? Acho que minhas primas apoiam. A minha também, a minha família. A minha também, super apoia. Inclusive, eu fiz até minha mãe gravar um vídeo comigo, tá lá no meu canal. O próximo a ser meu cobaia vai ser meu pai. Oh, aí sim. Tá, próxima. Próxima pergunta. O que você faz com as makes, produtos que ganha? Eu nunca ganhei. Eu também não. Não, nunca ganhei. Só que a gente compra, né? A gente compra e usa. Próxima pergunta. Ganhou? Próximo. Como conseguir parcerias? Já teve problema com alguma empresa? Não, graças a Deus, minhas parcerias são excelentes. Até hoje. Nunca tive problema com isso. Não, a gente nunca... Não, a gente nunca entrou em parceria, nunca divulgação. Ainda não. Não tivemos problema, né? Então... Já tenho três parcerias. Oh, parabéns. Quem poderia fazer parceria? Aproveita a oportunidade. Agora a gente vai conseguir, nós dois. Última pergunta aqui dessa tag. Qual blogueira você quer ver respondendo essa tag? Eu nem acho. Qual blogueira, blogueira? Não, a Camila Nunes, ela é famosa. Ah, eu queria que um blogueiro respondesse, assim, a Mansão das Fox. Eu acho que... Ana Moscone, eu acho. É, a Ana Moscone. Ah, pra mim, eu acho que o blogueiro que vier é esse mesmo. Aí. Pronto, E agora? E agora? Nós ia fazer outra tag também, né?
abraço pro Eduardo também. Eduardo, amigo aqui de Belo Horizonte. Ele vem de Salgado. Hein? Cadê ele? Olha se tá aí na live. Tá, peraí. Peraí. Eduardo Lopes, lembrei. Tá. Eduardo Tá. Lopes. É. Eduardo Lopes de Lopes. Souza. Isso, manda um abraço para ele, Eduardo Lopes de Souza, beijo. beijos, tá? Sejam muito bem-vindos aqui na nossa live. Eu podia patrocinar nosso salgado. Podia. Então, né? Adoro uns salgadinhos. Também com a pimentinha. Não, aí eu já tenho gastrite, menina. Taca Pimenta. tudo, vai parar no hospital. Nossa, eu amo. Então vamos falar sobre o quê? Fala, Agora qual que é a sua comida? pode continuar. Qual que é a sua comida preferida? O que você gosta? O que não gosta? O que tem na sua cidade, o que tem na minha cidade? É, pode ser também. Quem começa? Vai, Douglas. Eu? É. O que tem na minha É, cidade, o no que que caso não é tem? nosso, né? Na nossa cidade. Ai, gente, ó, para quem não Ó. sabe, a gente mora em Aporé, Goiás, Que é né? interior de Goiás, né? Já E começou. assim, a nossa cidade, ela é pequena e assim, é boa de se viver. E o que é que não tem aqui na nossa cidade que poderia ter no futuro, ou de repente, né, ter essa ideia? Era um clube, um cinema, um shopping, uma área de lazer mais proporcional para nós jovens. Isso, Aí, eu concordo. agora vai falar das comidas típicas daí. Apresenta para o pessoal. Comidas típicas. Ah, é a pamonha, né? A Pamonha. pamonha, todo mundo adora uma Nossa, pamonha. pamonha, o povo gosta, hein? Ah, eu não Quindim. sou fã. E aí? O que que É. tem na sua cidade e o que que não tem, Matheus? Na minha cidade tem shopping, bastante shopping. Eu, como eu Nossa. sou mineiro, moro em Contagem. E tem shopping, cinema, tem praça, tem tudo. Cachoeira, clube. Aqui tem a cidade grande. Única coisa que típico e turismo que tem aqui na nossa cidade é a Ilha do Pescador, É, né? Que é lugar bonito. fora da cidade. Ela é bonita, né? Lá tem espaço para fazer eventos, festas, festas particulares, festas públicas. É. E assim, a única coisa que tem é isso, porque assim, o que mais aqui na nossa cidade tem é praça. É, Mas icônico. só que a praça aqui não é aquela praça, né? É aquela pracinha. Aqui também tem bastante praça. Muita praça. Não, aqui tem Tem. praça demais. Tem Aqui é praça com famoso com biblioteca. queijo e com café. É. Já comeram pão de queijo com café? Pão de queijo? E... Já, hein? É bom demais. Já. Um trem bom, hein? Nossa, nós adoramos. Nossa, tomar com um cafezinho, um lanchinho da tarde. É uma delícia. E eu vou fazer uma pergunta para vocês. O que influencia vocês levar a vida de youtuber? O que influencia? Vai Vai, você. Matheus, assim, no começo de tudo, quem me incentivou muito mesmo a eu gravar vídeo, a postar nas redes sociais e YouTube, foi a minha mãe, porque ela tem parentes que moram lá em São Paulo, Araraquara, Piracicaba. E assim, eles têm parentes que também é youtuber lá. E aí minha mãe chegou e me falou assim: ah, por que que você não tenta? Grava um vídeo, joga no YouTube, né? Aí quem me influenciou mais assim foi minha mãe. Aí eu também sigo alguns no YouTube, algum influencer também no Instagram. E aí eu acabei me influenciando e falei assim: ah, vou, né? Aí eu pego meu celular, gravo, edito e jogo. E assim, é um hobby meu que eu gosto muito de fazer. Eu tenho prazer de gravar vídeo pro YouTube. E quem me incentivou foi o Douglas mesmo. Já tinha criado o canal há muito tempo, só não tinha coragem de postar o vídeo. Aí o Douglas posta logo e eu acabei gravando meu primeiro vídeo lá, que foi de pizza de chocolate. Eu falei, pronto, faz do jeito que eu sei. Eu não sabia de editar. Não sabia de nada, nada mesmo. Fui entrando de qualquer jeito. Mas hoje em dia, assim, eu sei muito bem editar, dar uma organizada. Porque antigamente eu não sabia de nada mesmo. E a vida de A Joyce. blogueiro?
E a vida de blogueiro, quem que me incentivou foi minha prima Érica. Ela falou assim, ah, é, faz, é, cria um Instagram, posta o seu dia a dia nos stories, posta fotos bonitas no feed, faz um destaque bonitinho. E assim, quem que me incentivou bastante a entrar no, na vida de blogueiro, né, do Instagram, foi minha prima Érica. E quem me incentivou a gravar vídeo, a virar youtuber, foi minha mãe. E assim, eu tenho apoio da minha família, dos meus amigos, é super legal. Ah, tá. E eu sei se você ia fazer alguma pergunta sobre minha profissão de blogueiro. E você, Matheus, quem te incentivou a virar youtuber? Eu mesmo. Você mesmo, ai, que beleza! Quem Qual foi comentou aí? sua? A Joyce é youtuber também. Joyce, um beijo. Joyce! A Adila também entrou. A Joyce, gente, para quem Joyce. não sabe, ela mora aqui também em Aporé. Ela é youtuber Ela é também. youtuber, tá? Tem bastante seguidores, ela tem bastante inscritos no canal do YouTube, tá? Muito legal, Joyce. Tamo junto. Aí eu É super carinhosa, Matheus. vou chamar ela para fazer live quando tiver com quatro pessoas podendo fazer ao mesmo tempo. Então, Então, o o Instagram Instagram poderia podia. atualizar isso, né? Colocar bastante gente para fazer de uma vez só, né? É, do que ficar ligando um para uma pessoa, ligar para outra pessoa, não tem como. Voltando à pergunta. Ah, você não respondeu lá a minha pergunta que eu te fiz? Qual? É de quem me trouxe ser youtuber? Isso. Foi eu mesmo. Você falou Sempre que foi gostei de você. YouTube. E qual As foi horas a vagas. sensação de gravar vídeo pro YouTube? Nervoso. Você ficou nervoso? Sempre eu fico nervoso. Ah, eu vou te falar a real. No começo eu fiquei nervoso. Também. Acho que é todo mundo quando vai começar, acho que fica daquele jeito, né? Nervoso. Mais stories, eu fico nervoso. Então, antigamente eu tinha até vergonha de gravar as stories. Hoje em dia, deixar eu falo direto. Se eu Eu tiver tinha na muita rua, tô gravando vergonha. stories. Não, aí eu já tenho vergonha de gravar na rua. E gravar também vídeo ou fazer stories na rua já tem vergonha. Aí eu Aí gosto eu de fazer não. aqui em casa mesmo. E eu passo várias vergonhas nela, porque quando nós dois Nossa saímos juntos, eu Senhora. já pego meu celular e já falo: Fala galera, meu nome é Douglas Francisco, bem-vindos ao meu canal. No meio da rua, no meio de todo mundo, Eu tenho seja onde vergonha. for. Eu tenho vergonha de gravar. Beleza? Mas eu quero perder essa vergonha mesmo. Eu quero perder essa vergonha de gravar. Não tô nem aí com a opinião dos outros, não. É, também tô Eu não tenho nem aí. vergonha, não, Matheus. E eu chego Pessoas que. aqui, chegando, nem aí. E qual foi seu primeiro vídeo que você gravou e postou no YouTube, Matheus? Ah, acho que foi com minha prima do sítio, acho que foi. Ah, tá. O meu primeiro vídeo foi minha irmã bêbada. Nossa. E o seu? O meu foi de pizza, lá ensinando a fazer pizza de chocolate. Eu E comprei o estranho e falei, por que não fazer? oi? Eu tinha comprado os trem, aí eu falei, por que não fazer um vídeo e já mostrar pro pessoal, né? Meu primeiro vídeo no canal foi de uma receita. Mas tá bom. E o Tá lá, que não vou vocês queriam? pagar. A outra pergunta é: o que vocês queriam de interesse, de diferente no seu canal? Abrindo chocolate, pode Ó, Laura na live? Lima acabou de entrar. Seja bem-vinda, Seja amiga. bem-vinda. Sua amiga? Vai, responde sua pergunta. Primeira pergunta. O que ele falou? Repete. Repete, por favor. O que você queria de ter diferente no seu canal? O que eu queria de diferente no meu canal? Olha, o que eu queria de diferente no meu canal é um cenário meu. Porque assim, eu não tenho cenário, então eu gravo no meu quarto. E assim, eu queria ter um cenário, um cenário, uma ring light para ter uma iluminação melhor. O que eu queria de diferente é um cenário, para mostrar para vocês, assim, para gravar um vídeo mais expectativo. Eu também, mesma coisa, um cenário, porque é difícil, né? De gravar, se eu não tenho um cenário, um lugar, seja o seu cantinho, né, de gravações. Então, eu quero investir Eu nisso queria também, no olha, cenário em breve. no meu quarto, bem top, com fundo assim bem top, com iluminação, nosso meu sonho consigo.
Não, eu também. É o meu sonho de futuro. Um sonho que vai se realizar ainda. É. E aí, gente, como é que tá o caso do coronavírus aí na sua cidade? Ai, a porta abriu aqui. Uai, Matheus, tá até que controlado, né? É. Tá até que controlado. Tá aqui todo mundo tá meio... Essa doença tá de Essa doença já tá me fazendo raiva. Nossa, eu também. Olha, no início eu também. Eu ficava morrendo de raiva. Não podia sair, não podia fazer nada. Ah, meu Deus. Nossa, que trem, nossa. Olha, que trem chega, eu fico até ruim. Até na hora de sair. Nossa, é horrível que trem de máscara. Mas, né, tem que usar, é proteção. É. E aí, tá controlado na sua cidade? Como é que tá o coronavírus? Minha cidade tem muitos casos. Teve muitos casos. Não, mas já teve algum óbito? Já. Já. Não. Aqui não teve nenhum óbito. Assim, teve alguns confirmados, mas só que é assim. A pessoa morava aqui, foi embora e não trocou o cartão do SUS. Aí deu que era daqui, mas só que não é daqui. É. A pessoa já foi embora. Entendi. É, entrou mais uma pessoa. Analise. Tudo bem? Seja bem-vinda à nossa live. Oi, Analise, boa tarde, tudo bem? Ela é minha prima, gente. Sua prima? Ah, é sua prima! É. Seja bem-vinda, então, à live do Matheus com a gente, de convidado, tá? Isso aí. E o que eu ia perguntar? O que vocês gostam de fazer na... Quem falou aí alguma coisa? Ó, Laura Lima, vim pela Joyce. Seja bem-vinda. Seja bem-vinda à live. O que vocês gostam de fazer na hora? Matheus. Não entendi. Repete de novo, por favor. O que vocês gostam de fazer na hora livre? Livre. Eu é assistir série. Série. Ou ouvir música, né? Eu gosto bastante de ouvir música. Eu assim, então, Tem gente que é fã do Aeronight aí, ó. Como é que chama a banda lá? Inclusive, o produtor do grupo Now Night, o Simon Fuller, está já, acho que mês que vem, já vai anunciar o 16º integrante do grupo, hein? Tatiane entrou, seja bem-vinda também. Pergunta pro pessoal aqui, quer... Oi? Falando nesse grupo do Now Night, você conhece algum trabalho deles, alguma música, já viu falar? Só tem música, porque minha prima também é fã. Tem duas primas que é fã. Nossa, amo Now Night, ó. Eu tenho uma calça do Now Night que eu comprei. E assim, eu sou mega fã. Tem vários vídeos mesmo deles. Olha lá, que eu fiz lá. Essa aqui é sua prima, Sara? A Sara é do meio também. A Sara Juju. Como é que é? Ela é blogueira da minha cidade. Nossa, Now Night eu amo, principalmente o Josh. Gente, ele dança muito bem. Eu queria ter aquele jeito. Ela também é fã. Ela é da minha cidade. Então. Então você não, assim, não acompanha o Now Night, né? Não, eu só já ouvi falar, já escutei as músicas, entendeu? Também. Então vai lá no meu canal, que eu tenho vários vídeos falando, explicando o que é o Now Night, como surgiu o Now Night, tá? Vai ser muito legal ter você lá pra você ver. Manda um abraço pra Sara aí, que ela é fã deles também. Um abraço, Sara. Sara, abraço, tá? Amei saber que você gosta do Now Night. Amo, adoro o Now Night. Entrou mais uma. Janaína. A Sara agora é minha Seja nova Seja bem-vinda aqui nossa live. Aí, o pessoal também quiser comentar, falar alguma coisa, pergunta, por favor, manda aí que a gente responde também. Nossa, estou muito feliz, tá bombando a live. Eu também amo. Demais o Josh. Ah, o Josh. Então, a minha calça que eu falei, que eu comprei do Now Night, é inclusive do Josh, né? Que tem a bandeira do Canadá e o número 14 dele. Perfeito. A Sara é apaixonada, eu sigo ela aí no Instagram, ela é da minha cidade também. Nossa, eu amo Now Night, amo de paixão. Olha, se um dia
quando essa pandemia acabar e o Naunari te anunciar que vai vir pro Brasil, eu vou fazer questão de juntar dinheiro até pra eu ir nesse show. A Joyce indicou. Quem tá falando, hein? Joyce, obrigada. A Laura Lima. Ela falou que a Joyce que indicou a live. Obrigada. A Obrigado. Joyce, minha amiga. Obrigado, Joyce. Obrigado, Laura. Laura, seja bem-vinda também aí. Bem-vindo todo mundo que está assistindo a nossa live. Tirou um tempo para nos assistir, né, também. É. Bom. Mas e aí, qual que é o seu conteúdo principal do seu canal do YouTube? Explica aí para nós. Também falo de tudo um pouco. Ah, eu também falo de tudo um pouco. Eu falo, eu tenho um quadro. Inclusive, eu tenho um quadro no meu canal chamado Falando Sobre. E nesse quadro eu falo sobre filmes, novelas, séries, desenhos, né? Now Night. E assim, é muito legal. É a minha prima aqui, ela já participou de dois quadros desse meu, do Falando Sobre, né? Reagindo. Porque ela é louca por séries, e assim, eu não sou muito fã de séries. Então ela assiste as séries e vem no meu canal e fala sobre essa série que ela assistiu. Ah, tá. E você gosta de séries? Pode falar, Erika. Pode falar, falou. Você gosta de séries, filme? Indica aí algum. Só televisão, só gosto de TV. Sério? Novela. Nossa, se deixar, eu fico o dia inteirinho na Netflix, assistindo Agora séries, tem filme. Netflix. La Casa de Papel é muito bom. É boa mesmo, essa série eu gosto. Já assistiu Visa Visa ou não? Não. Ou já ouviu falar? Não? É bom. Eu Qual que indico. a gente tá falando? Qual é a série preferida de vocês? Nossa. A minha série preferida que eu amo de paixão é The Vampire Diaries, que é Diário de um Vampiro. O meu, no momento, tá sendo o Ponto Cego da Netflix. Tô gostando, hein? E assim, esses dias eu assisti American Horror Story com a minha prima Natasha, né, a irmã mais velha dela. Amei. Esses dias eu terminei de ver a quarta temporada da série Vis-a-Vis com as minhas três primas também. Amei. Então, assim, tô gostando de ver série, mas a minha série que eu assisti do começo ao fim, todas as temporadas, foi Diário de um Vampiro. E você, Matheus, qual é a sua série preferida? Ah, eu gosto mais da Casa de Papel. Ah, Joyce tá assistindo Elite. Elite é bom, Joyce. Elite é boa. Gosto também. E aproveitando a Joyce aqui, você já assistiu, Joyce, a série Os 13 Porquês? Porque diz que é muito boa essa série. E fala pro pessoal, quem tiver querer fazer perguntas, para nós só digitar aí embaixo aí, ó, que a gente responde. É, gente, vocês que estão aí na live junto com nós aqui, se quiser mandar pergunta, pedir para mandar Interagir com beijo, a gente. abraço, tá? É, se interage. E a Gabi entrou, A seja bem-vinda, Gabi. Bem-vinda, Gabi. Ela o que é sua? Colega. Colega, seja bem-vinda. Bem-vinda, linda. Ela é linda Então, mesmo. isso aí, qual que é a sua comida preferida, Matheus? Lasanha, batata frita, hambúrguer, cachorro quente, pizza. Nossa senhora. E você, Douglas? Ok, minha comida É. preferida? Nossa, batatinha frita. Não daquela que a gente compra no mercado já pronta. Aquela que você tem que cascar. Aquela é a melhor de todas. Não supera. Eu gosto de maionese. Macarrão nem se fala, hein? Mas Nossa, achar a que eu... maionese também. Olha, se deixar eu... Nossa, eu gosto demais de macarrão. Nossa. É o Eduardo Lopes. Dança aí, Animal Live. Dançar? Meu Não, Deus, não sei nem dançar. não sei fala bem dançar, me desculpa, perdão, não sei dançar. demais. Fala pra eu mandar salgadinho pra gente nas danças. É, manda um salgadinho que a gente dança. É, aí a gente requebra aqui. Entrou Larissa, minha Lari colega também. Santos, sua colega A também. Seja Larissa. bem-vinda. Seja bem-vinda, amiga. Então, Qual que é a sua música é preferida? tipo de música que você gosta? É. Eletrônica. Internacional. E um pouco Nossa, de funk. internacional, é pop, né? Internacional Alguém pop. me mandou Eu gosto. mensagem no Quem que é? Muito fina.
Nossa, as joias. Eu Como tava fazendo é regime, Joyce, né? Agora eu não sou mais fit. Eu tento. que Eu eu tô demais? Ai, ai. Ó, o mando. Eduardo falou, Eduardo Lopes de Souza falou, eu mando. Oh, Meu Deus do ele manda céu. o seu lado. Tá Manda pro mandando eu passar Matheus, essa óbvio. vergonha pra lá dizer, né? Então, eu gosto de música, eu também gosto de música internacional. Eu gosto de todos, pagode, funk, Não. internacional, tudo. Olha, Tudo. pagode, Música funk, antiga. rap, eu não gosto. Nada contra quem gosta, tá bom? Mas eu não gosto. Eu gosto. E qual é a cor preferida? Nossa. Sei se dá pra ver. Aqui não dá pra ver. Eu gosto cor preto. Nossa, eu sou apaixonada por preto. Rosa, azul e roxo. Eu também, ó. Nossa, eu acho que vou até perguntar. Eu só, certo, eu fico luto, porque eu só vejo Gótica, bicho. né, que eles É. falam. Ah, Eu amo cor preta. eu gosto de três cores: rosa, azul e O roxo. Eduardo pediu para mandar um beijo. Um beijo, Beijo, Eduardo. Eduardo. Sim, é Carvalho. Carvalho, gosto. Alguém? Ah, e ela perguntou se alguém gosta. Gosta. Eu também gosto, gosto. Gostamos? Eu Do também gosto. quê? Do quê? Ela é Não. evangélica. De música É. gospel? Matheus, você gosta da Loki, então. Adriana entrou. Seja bem-vinda, Adriana. Loki, perfeita as Eu músicas do gosto. Alok. Eu gosto do Alok, Matheus também. Numa balada com aquelas jogo de luzes. Nossa, perfeito. Eu gosto. No, a live tá bombando, gente. Lê os Luan comentários aí. Santana, sertanejo também eu gosto. Luan Santana, muito bom. Eu gosto as músicas do Luan Santana. Mas eu tô ouvindo bastante a música do Gustavo Lima, hein? Ah, Aquela eu que ouço fala em mais outono. agora é o Now Narit, né? As músicas do Now Narit. Mas assim, fora do Now Aí, Narit, ó, eu a gosto de Carvalho escutar aí, ó. A filha dela é fã do Nelson. Naranite. A Aí, tá Carvalho. vendo? Perfeito! Somos nós! É, mandaram outra aqui. É... Manda um beijo pra Larissa, que ela é fã do Naranite. Beijo, Um beijo, Larissa. Larissa! Sou mega fã também do Now Narit, hein? É, o Matheus canta bem mesmo. O Eduardo quer que a gente dança, senão ele vai sair da live. Meu Deus, eu Não. vou dançar, não. Eu não sei Eu não sei dançar. dançar. Eu não sei. Não, eu sei, mas tô com vergonha. Eu sou tímida, gente. Gustavo, ele não canta. Ele humilha. Isso é Ai, ai. verdade, Joyce. O Gustavo, ele Manda não canta. Ele humilha. quem? O que é isso, Douglas? Quem? Minha Sua prima? prima. É, ela tem um Beijo. bebê lindo. Tu. Beijo. Então, é. Ai, ai. Tá falando com o Leonardo. Não, negócio aqui. Bom. Olá, Larissa. Eu, Matheus, sou. Larissa. Beijo, Larissa. Beijo, Larissa! Ai, Douglas, tanto Douglas é fã, criticou até a música. Oh, meu. Now United. O Eduardo falou? Edivaldo Lopes, Eduardo Lopes, né? Ai, obrigada, Laura. Eu quero ver se eu trago mais um vídeo lá pro canal, Estúdio Vlog, estudando pro Enem, em breve. Aham, você precisa, né? Quer... Essa semana eu fiz surra de conteúdo, sabe? Gravei um monte de vídeo mesmo. Pra mim já tirar uma folga, né? Ao decorrer dessa semana eu já vou lançando aí. Deixa eu arrumar Sim, minha vai. câmera. Quem me manda Tá, nós ia mensagem aí? fazer. Ó, o Cleiton entrou, meu amigo. Seja Bem-vindo, bem-vindo, Cleiton. Cleiton. E você, Matheus? Você não respondeu. O que é que você gosta de fazer no seu tempo livre? É. Oi? Meu tempo Você não me livre? respondeu. O que é que você gosta de fazer no seu tempo livre? Ah, eu gosto de ir pro sítio, de ficar com a família, ver televisão. Ah, sim. Ó, perguntaram pra você, a Laura. Quem que é Laura a Laura? perguntou, Matheus, seu canal é de quê? Matheus, é pra De tudo. você. Fala aí pra Laura.
De tudo um pouco. Legal. E você tem quantos anos, Matheus? Você falou, não falou? Falou no início, né? 19. 19? Não, mentira, 20. 21. 20. 21. Ah, tá. Novinho ainda. Estou sentindo. Quem mandou a mensagem aí? Nossa, seja bem-vinda, Joia. Saudade, nega, também. E aí, Matheus, o que que você... Ai, como que eu posso dizer? Qual que é o seu estilo de roupa, assim, gente? Porque eu gosto de pessoas bem estilosas. Que tipo de roupa que você Estilo. gosta? Tem estilo é o ideal. Oi, repete, por favor. Eu gosto de ter estilo, porque andar bagunçado, Deus me livre. Deus me livre, né? Ai, ai. Quantas horas já? Quem? Nossa, já é 3h41. Passou rápido. Eduardo Lopes, ele gosta de dançar também? Quem? O Douglas? Eu? É Ah, eu. você? Ah, é tu? Vai, mas ia fazer aquela tag, né? Eu nunca, né? Isso. Bora também? Bora, Bora. então. Bora. Vai, Douglas. Entra aí no celular. Deixa pra cá Você trazer. gosta de tags, Eduardo? O que ele falou? Oh, meu Deus. Eduardo.lopes. Ei, ô, Matheus. Oi. Qual que é o ponto turístico aí da sua cidade? Oi? Qual que é o ponto turístico aí da sua cidade? Ouro Preto, Mariana, deixa eu ver, Capitólio. É, essas cidades assim, Minas Mineiro, entendeu? E deixa eu te falar, você já andou de avião? Não. Não? Ah, eu Não. gostaria de andar de avião, hein, para ver qual que é a sensação. Também. Você gostaria também? Meu sonho de andar de avião tá doido. Parece Aí tem que vai ser combinar história com a de todo lado. Então, nós vamos fazer a tag Eu da do nunca. Nunca? Vamos. Vai lá pegar o trem. Ai, ai, explica aí pra ele, então. Então, vai lá buscar o a bebida para colocar aqui no copo. Que nós já bebeu. Eu tô sem refrigerante, ó. Eu tô só no energético. Vai, Eu vou lá tô indo. buscar também, tá? Então vai lá buscar, vou te esperar. Vai buscar. Vai, chega. Ó, ele quebrou. Nossa! Ande logo. Então. Eu vou fazer esse energético, Olha aí. Vai, você. Não, fala você, pelo amor de Deus. Eu falei Cadê o agora. pessoal? Cheguei. Pronto, abasteceu o copo. Vai, Abasteci. eu acho que todo mundo conhece, né? A tag eu nunca, né? Se já bebe, se não, não bebe. É, então, vamos lá, vai. Vamos lá, gente. A tag eu nunca. A primeira, eu nunca fiquei obcecada em stalkear alguém nas redes sociais. Quem nunca? Repete. Eu nunca fiquei Eu já. obcecada em stalkear alguém nas redes sociais. Eu Eu já. nunca. Eu já. Essa para quem é de escola. Eu nunca fui expulso da sala de aula. Eu já. Nunca. Eu já. Eu nunca desmaiei na rua. Eu nunca. Eu nunca. Eu nunca. Já? Não. Ai, ai.
Nunca peguei carona com estranhos. Eu já. Eu nunca. Ah, eu já, porque você pega a pessoa estranha. Eu já. Eu não. Já sim. Porque minha irmã, ela morava numa cidade vizinha, aí eu ia pra lá, aí eu pegava carona de vez em quando. Quando as linhas dos ônibus não estavam funcionando. Eu nunca. Eu nunca fui parado por policiais. Eu nunca. Eu não, também não. Você já não? Meu Deus. Eu nunca andei a cavalo. Eu já. Eu nunca. Eu nunca. Eu nunca. Eu nunca quebrei um osso. Eu já. Eu nunca. Eu nunca. Já quebrei o osso. Só tem que beber. Mas esqueci. Eu nunca quebrei um dente. Eu já. Quebrou dente. É, você quebrou dente? Não. Não, nunca. Que sorte. Um cadeador que é isso. Eu nunca criei uma conta fake nas redes sociais. Eu nunca. Eu já. Faz tal que é o boy. Eu nunca tive uma experiência paranormal. Eu já. Eu nunca. Também, eu já vi vulto. Eu nunca tive algum perfil da rede social hackeado. Eu já. Nossa. Nunca roubei alguma coisa em uma loja. Eu nunca. Eu nunca. Eu nunca. Eu nunca tive paralisia no sonho. Oi? Eu nunca tive paralisia do sono. Ah, eu já. Nossa, eu não. É, eu nunca fiquei preso no elevador. Eu já. Eu já. Eu não tô lembrando, acho que não. Eu já, lá em São Paulo. Quando foi visitar minha finada avó. É, próxima. Eu nunca tentei cortar meu próprio cabelo. Eu já. Eu já, aí. Eu já. Próxima. Eu nunca pintei meu cabelo de alguma cor estranha. Eu já. Eu não. Eu não. Sempre foi preto. Meu já pintei de verde alface. Sabe aquele verde alface? Já pintei dessa cor. Eu mesmo sozinha, arrependo até hoje. Próxima. Eu nunca cantei num karaokê na frente de visitas. Eu nunca. Eu nunca. Eu também não. Próxima. Eu nunca apareci na TV. Eu já. Eu nunca. Próxima. Eu nunca passei mal num parque de diversão. Ah, não. Na TV já. Eu já. Ah, eu nunca passei mal, não. Faz essa pergunta? Eu nunca passei mal num parque de diversões. Não, eu já. Eu não. Coisa que eu tenho horror de parque de diversão é aquele kamikaze que deixa você de ponta cabeça e vai rodando assim, não é? É bom que é bom que é a montanha russa. Nossa, que a montanha russa é top. Nossa, e na hora que ele para e fica aqui segundos de ponta cabeça, o menino quer morrer. Cabelo. Eu não tenho coragem nesse. Próximo. Eu nunca corri da polícia. Eu nunca. Eu nunca. Próximo. Eu nunca pedi dinheiro no sinal. Eu não. Eu nunca. Próxima. Eu nunca me arrependi após enviar uma mensagem. É minha cara. Eita. Eu nunca. Eu já. Não, não. Muitas vezes. Próxima. Eu nunca levei um tapa no rosto. Vixe, direto. Nossa. Eu nunca. Eu já. Também já. Próxima. Eu nunca dei um tapa no rosto de alguém. Eu nunca. Eu nunca. Eu também não. Próxima. Eu nunca participei de uma briga. Eu nunca. Eu acho já. Eu nunca. Eu não tô lembrada. Eu faço é a briga mesmo. Próxima. Eu nunca chorei no transporte público. Eu nunca. Eu também nunca. Próxima. Eu nunca passei mais de 2 dias sem tomar banho. Eu não. Nunca. Eu nunca. Eu tomei todos os dias. Nós também. Eu também. Próximo. Eu nunca olhei o celular de alguém sem que a pessoa soubesse. Eu já. Eu já. E muitas vezes também. Faço isso direto.
Próxima, eu nunca fui demitido. Oi? Eu nunca fui demitido de algum serviço. Eu já. Não. Eu já. Eu nunca dormi na rua. Eu já. Eu? Também não. Eu nunca peguei comida do lixo e comi. Eu não. Eu nunca. O quê? Nunca peguei comida do lixo e comi. Eu não. Eu também não. Próxima. Eu nunca consegui algo de graça dando em cima de alguém. Eu nunca. Não. Próxima. Nunca caí na rua porque estava olhando o celular. Já. Eu nunca. Eu já. Acho que eu... Já caí na rua, já tropecei, já meti a testa em orelha pública. Eu, quando eu vou sair, não tô mexendo no celular, não. Eu ponho na bolsa e eu mando. E você, qual foi a sua experiência? Ela tá passando na rua, mexendo no telefone e pisar no falso. Eu já meti a testa em orelhão público, em porta de vidro de loja, mexendo no celular, em porta de vidro de loja, passando assim. Já levei tombo, não. Se eu for contar, vai o resto aqui. Próximo. Eu nunca tive um vídeo constrangedor postado na internet. Eu nunca. Eu nunca. É, próxima. Eu nunca quebrei algo na casa de alguém e escondi. Eu nunca. Próximo. Eu nunca saí de uma festa ou bar sem pagar. Eu já. Eu não. Essa experiência eu fiz com a minha prima Natasha, a mais velha, a irmã mais velha dela. A gente foi numa pizzaria e era rodízio. Aí a gente comeu, né? Aí eu peguei e falei assim, vou ali no banheiro. Aí na que eu levantei, eu olhei pra ela e falei assim, eu vou pagar isso não, tô indo embora. Na metade do caminho, ela me convenceu a voltar lá e pagar. Nossa. É, ué, tô te falando. É, próxima. Eu nunca me gabei por algo que não fiz. Eu nunca. Próximo. Eu nunca menti tanto sobre alguma coisa que eu acreditei que fosse verdade. Eu nunca. Eu nunca sofri bullying na escola. Eu também não. Graças a Deus, não. Eu nunca. Próxima. Eu nunca segurei a mão da pessoa errada na rua. Nunca. Eu não estou lembrada. Acho que eu também não. Eu nunca. Já fiz isso. E foi constrangedor. Próxima. Eu nunca fui expulso de uma festa. Eu já. Foi por causa da minha irmã. Minha irmã fez um barraco na festa e colocou eu e ela pra fora. Vai morrer de vergonha. É. Próxima. Eu nunca postei algo enquanto estava bêbado e me arrependi. Eu nunca fiquei bêbado. Eu fiquei mais num... Assim, eu fiquei bêbado algumas vezes, acho que foi umas duas ou três vezes no máximo, porque assim, eu não bebo. Eu raramente bebo. Próximo. Eu nunca fingi estar sóbrio na frente dos meus pais. Nunca. Eu nunca. Próximo. Eu nunca roubei dinheiro da carteira dos meus pais. Eu nunca. Eu já? Próxima. Eu nunca nadei pelado em uma praia ou cachoeira. Eu também não. Acho que falta de respeito, né? Eu também não. Tomar banho e tomar em casa. Não, já. Na... Mas aqui não fala, mas eu já de piscina. Mas como aqui não fala, então não vale. Próxima. Eu nunca acordei e ainda estava bêbado. O quê? Não. Eu nunca acordei e ainda estava bêbado. Não, eu nunca. Eu nunca. Próximo. Nunca beijei alguém que eu não conhecia. Eu nunca.
Também não. Próximo. Eu nunca fiquei com o irmão ou irmã de um amigo. Nunca. Eu não, também nunca. Não. Próximo. Eu nunca dormi no ônibus e perdi o meu ponto. Eu já. Eu nunca. Eu nunca. Próximo. Eu nunca fiquei apaixonado por algum professor ou professora. Eu nunca. Não. Próximo. Eu nunca fui assaltado. Eu não, graças. Eu... O Eduardo Lopes. Quem... Eu já. Vixe, tá acabou. Aí. Nossa. Tá aí, ó. Eu duro na metade. Continua. Vai, continua? É, eu nunca beijei alguém famoso. Nunca. Eu também não. É, próximo. Eu nunca fiquei com alguns gêmeos. Eu nunca. Também. Eu também não. É, eu nunca vomitei. Eu já. De... Quem não vomita? Próxima. Eu nunca gostei mais de um filme do que do próprio livro. É o quê? Eu nunca gostei do filme que é tirado do livro, entendeu? Eu nunca gostei mais de um filme do que o próprio livro. Eu gosto mais de filmes do que do livro. Também. Eu já. Ai, ai. Tá quase acabando já, ó. É, próximo. Eu nunca ri tanto que fiz um pouco de xixi. Eu já. Eu nunca, assim, eu ri, mas eu acho que sai, no meu sai lágrima, mas agora é xixi, não. Próximo. Eu nunca passei o número errado para alguém. Eu já. Não. Também. Próximo. Eu nunca menti para alguém sobre qual que era o meu nome real. Eu nunca. Eu já. E o último, eu nunca tive o meu nome no SPC ou Serasa. Eu nunca. Então já acabou. Bom, essa foi a tag, né? Do eu já e eu nunca. E lembrando o aniversário da minha prima, para dar os parabéns. Eu sei, então. Então vamos lá? Cadê? Ela nem tá aqui. Só fala a palavra dele, você não fala. Não, então vamos esperar mais um pouquinho, né? Uns 5 minutinhos, pra ver se ela ainda entra. Vamos? Oi? Vamos esperar alguns minutinhos pra ver se ela entra ainda? Tá. Enquanto isso, vamos conhecer melhor. O Eduardo quer que a gente dança. Vale dançar do TikToker? TikTok? Vamos dançar aí. Do TikTok eu dou conta. E fala no aplicativo TikTeco? TikTeco. Que o Instagram não gosta que fala o nome real desse aplicativo, né? Porque dá spam. Então, assim, Matheus, você tem esse aplicativo, o TikTeco? Você posta vídeos lá? O TikTok? Isso. Posto. Eu também posto, hein? Então passa aí o seu user para as pessoas aqui da live lá. É o mesmo do Instagram, o nome? Mesmo do Instagram. Então, o meu também. O meu também. O meu é diferente. O meu é @douglasfrancisco06. E você gosta do aplicativo? Pão de queijo... Vó Joana. Gente, a live caiu. Aceitou? Matheus, será que
Nós perdemos aquela Caiu? live. Caiu. Nós perdemos aquela live, não foi? É, eu tava contando assim, ó, a live encerra em alguns minutos, aí caiu sozinho. Foi por causa que a gente falou do tico-teco. Então, E aí foi, cortou. o Instagram, ele não aceita que a gente fala sobre esse aplicativo vizinho. Na hora que você for falar desse aplicativo, você fala tico-teco, tá? Porque se você falar Nossa! o nome real dele, o Instagram te bane. E agora não perdeu Eu não aquela sabia. live, não vai ter nem como salvar. Apareceu pra você pra salvar ou não? Só saiu. Eu já publiquei na meu feed já. Ah, tá. Salvei. Pensei que eu tinha perdido. Não. Mas então, não foi um erro nosso. Eu não sabia disso também, né? O Eu não Doug sabia. falando, não sabia. Então, Matheus e Érica, Nossa. na hora que vocês estiverem no Instagram fazendo live, stories, vocês não falam o nome real do aplicativo vizinho, tá? Vocês podem falar, ah, aplicativo vizinho ou tico-teco, tá Tico-teco. bom? É. É, não pode falar aquele aplicativo, senão Isso cancela. aí, mana. O Instagram te corta. Na Eu hora. não sei por quê, Não. qual o real motivo a gente não sabe, mas vários influencers Será que é outro falam que não pode aplicativo ou falar. inveja? Não entendi, Eduardo ou Será Matheus. que o Instagram tem outro aplicativo? Tem. Deve ter, porque com certeza não pode falar o nome. É. Meu Deus. Agora vocês já sabem, né? É. Aí, ó, vivendo e aprendendo. Quem mais entrou? Tenda. Tenda. Tenda DMG entrou. Seja Seja bem-vinda, bem-vindo, bem-vindo. né? A gente não sabe qual que é o seu gênero, mas estamos aí na live. Mas A é isso, live Matheus. caiu, gente, mas estamos aqui de volta. Aviso o pessoal que a live já tinha começado, mas foi encerrado. Dá para repetir isso? Repete aí de novo. Aviso o pessoal que a live tinha começado, mas foi encerrado porque a gente falou o nome do aplicativo. Ah, sim, gente, para quem está entrando agora e para quem entrou e Entrou. deu essa queda, é por causa que a gente acidentalmente falou o nome do aplicativo Tipo. vizinho que o Instagram não aceita, tá? É Foi isso, por isso que gente. a live caiu. Aí a gente retornou, pedimos desculpas a vocês, tá bom? É que eu não sabia. Pelo menos não sabia da minha parte. Se eu soubesse, eu tinha falado. Do aplicativo aí. É. Então a gente pede desculpa para vocês que estão entrando agora e os que já estavam na live, tá? Porque a live E caiu por volte causa desse para a live de erro. novo. Vou Isso, que voltar volte aí. para a live, gente. Pode Ó, voltar, entrou mais mandar uma pessoa. perguntas, manda beijos. Seja bem-vindo. E assim, Matheus, você gosta de ler livros? Não, não tenho paciência. Ai, Não? dois. Eu tento ler, mas é um pouco, mas não Assim, sou muito chegada em livro, não. eu realmente vou falar a verdade, eu não sou chegada em ler livro. Mas o único livro que eu me interessei em ler e eu li até o final foi o livro da editora Astral, né, do Eric Mafra, O Garoto dos Sonhos. Perfeito aquele livro. Se você, Matheus, tiver a oportunidade, leia também, é muito legal, é bem ilustrativo, bem dinâmico mesmo. Cadê sua prima? Ela não entrou na live? Manda uma mensagenzinha para Ele tá gravando ela pelo celular entrar. dele, não tem como. Tá gravando pelo seu celular? Eu vou mandar um avião para ela, peraí. Tá bom. Tá. Mandei um aviãozinho para ela. Aí, ó, que Dá um chique. parabéns para ela. Ela tá fazendo 16 anos. É. Que dia que ela faz aniversário hoje? Hoje. Hoje. E aí, vai ter festinha hoje à noite? Ou já teve? Como é que vai ser? Talvez, né? Ah, você, como um primo querido, vai patrocinar alguma coisinha, né? Pós-live, partiu para festa. Partiu. Mas e aí, você vai dar um presentinho para ela? Ou já deu? Como é que vai ser? Depois eu vou dar. Vai dar. É isso. Quem que entrou? Entrou mais uma É. pessoa ali, ó. W.Myron. Myron? Myron, é. É um menino. Esperar o pessoal voltar Seja para a live, né? bem-vindo. Sim.
Seja bem-vindo, W.Myron. Você acabou de entrar, bem-vindo. Seja bem-vindo. Estamos aqui participando da live mais do uma pessoa, Caio Araújo. Araújo. Seja bem-vindo. Caio Araújo. Um beijo. Ele acabou de entrar. Seja bem-vindo à live. Oi? Ele é primo da Thalita também. Ó! Oh. Oh. Então, seja bem-vindo, tá? Seja bem-vindo. Nossa live. Nós somos os convidados do Matheus Duarte. Gente, mande perguntas que a gente responde. Manda aí, gente. Oh, manda uma garantia no tapa. Tudo bom? Nossa, a net daqui de casa tá muito lenta. Mas e aí, Matheus? Depois que acabar a live, o que, que você vai fazer? Ah, eu vou ver uma televisão e comer. Ah, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou fazer uma, dar uma ajeitada aqui em casa e aí eu vou dar uma ajeitada e depois assistir uma série. Vamos encerrar a live ou vai continuar? Oi? Vamos encerrar a live ou vai continuar? Vamos continuar mais um pouquinho. Será que esperar um pouco. Chegar mais um pouco, pessoal. O pessoal saiu, pensando que a gente tinha terminado, mas a gente nem terminou. Ai, ai. Pera aí que eu tô... Vou colocar uma musiquinha aqui. Coloca aí, não, Nari, pra gente dançar. Meu Nari, não. Vai. O que, que você tem contra não, Nari? Nada, não tem nada. Aqui você tá falando com o cover do Josh Beckham. Pera aí, gente, eu vou colocar uma música pra gente enquanto isso. É, tá, coloca bom. Aí na Unarit pra gente curtir. Colocar a Loki, quem curte a Loki? Ah, eu gosto. Eu gosto, aham. Música agitada, música. Eita. Música boa. Quem? Ai, ai. É... Só um instante. Então tá. Vocês dois passam um batomzinho aqui? Ué, não tá saindo. Peraí. Tá. Ah, não. Pra não ficar um pouco alto. Tá alto, não tá? Não, tá bom. Ixi, agora não tá escutando. Tá bom. Não, aumenta mais. Cadê o pessoal? O pessoal saiu. Pensei que não tinha terminado. Gente, voltem pra live. Ó, oh, entrou mais. Ah, pessoa, também entrou o Carvalho. Tá entrando já, pessoal. Ó. Essa música, inclusive, foi de um filme brasileiro do Christian Figueiredo. Eu fico louco. Essa música foi do filme. Já assistiu, Matheus? Aí é o Matheus. Acho que é pra você. Oi? Essa música do Alok aí, Hear Me Now, foi de um filme brasileiro do Christian Figueiredo. Eu fico louco. Você já viu esse filme? Qual? Eu fico louco. Que tem essa música aí do Alok, Hear Me Now. Perfeito, assiste esse filme pra você. Você vai gostar.
Sara. A Sara voltou. E aí, Sara, legal, fiquei feliz, hein? Fala pro pessoal que conheceu a live de novo. Quem que é essa Carvalho? Carvalho. É parente seu? É? Ah. Legal. Então. Então, Matheus, você costuma sair assim com os amigos, com a família? Você é mais, Ir no... ou você é mais caseiro? Gosta de estar mais em casa? Eu gosto de sair, não sou caseiro. Eu Ai, sou mais adoro. caseiro. Gosto de Nossa, ficar em eu casa. gosto de sair, hein? Eu gosto de ficar em casa, não. Não nasci pra ficar trancado, nem. Eu sou mais de ficar em É muito casa. bom. Matheus, a pergunta é assim: você gosta mais de economizar dinheiro ou de gastar dinheiro? Porque eu sou de gastar dinheiro. E é mesmo. Oi? Você, quando você tá a fim de sair, você gasta muito dinheiro em shopping, Tá parque, assim. circo, essas coisas? Ou você é daquele que economiza? Seja Não, eu gasto. Deus bem-vinda, me livre. Flávia. Ah, eu também gasto. E onde passa cartão, se eu ver o que eu quero, vou aí. E pior que passa mesmo, hein? O Douglas gosta. Nossa, a live caiu na hora. Nossa. Agora é só Agora não vocês pode falar. aprenderam que não pode falar o Mas salvou, nome. né? Salvou. Beleza. O GTV Salve. não, né? Depois eu vou compartilhar ela, a nossa live. E você, Vamos. solta vídeo quando? Lá no Oi? YouTube. Você solta vídeo Recentemente. quando? Ah, quando eu tô Quais são animado os dias e para gravar. horário que você solta os seus vídeos? Normalmente é final de semana que eu posto. Ah, em Que horário, mais ou menos assim? Ah, de tarde, à noite. Eu posto segunda e sexta, às 7 horas. Ontem mesmo não postei porque meu computador deu um probleminha. Mas segunda-feira eu vou postar. Legal. Ô, Matheus, deixa eu fazer uma pergunta. Você gostaria ou tem vontade, não sei, de fazer algum procedimento estético, tipo botox, jato de plasma, arrumar alguma coisa? Ah, eu acho que não, tô satisfeito. Ah, eu Eu queria. tenho vontade, sim. Só de um também. Ah, eu tenho Haja vontade de fazer coragem. espinha. É, Eu haja coragem. tenho espinha e essas espinhas me incomodam demais, mancha a pele da gente, sabe? Aí eu quero fazer um jato de plasma e depois esticar com botox. Esticar a pele. Então. Até o pessoal Eu. voltar para a live de novo. E aí, vai ter bolo de aniversário? Eu acho que não. Ficou legal esse efeito. Tô precisando de pôr um efeito também aqui. Só que eu depois não sei como tirar, porque fica aqui na Eu mostra. gosto desse. Eu gosto desse aqui, mas. Esse aqui, mas agora não sei como abaixa o efeito. Eu também não sei. Tem isso Ah, tá bom. também. Nossa, eu amo pegar os efeitos do Instagram, hein? Eu também. Estou viciado em pegar efeito de todo Nossa, mundo. eu também. Neguinho posta lá, já tô pegando, gostei do efeito. Já salvo lá. Mas aí, você tem muito amigos aí? Tem. É, que bom. Qual que é seus seguidores aí? Você tem muitos seguidores que moram aí na sua cidade, inscritos do seu canal que moram aí na sua cidade, que te reconhecem? Sim. Todos, a maioria é da minha cidade. É, que bom, que aqui na nossa cidade, assim, alguns, né? Teve uma vez que você fez um sorteio, né? Aí ganhou uma menina lá de Cacilândia, não foi? Que foi a Ellen? Oi? Faz tempo você fez um sorteio no seu Instagram que teve uma ganhadora de Cacilândia, né? Que foi a Ellen. Foi. Foi. Então a Ellen é muito amiga minha, hein? Conheço ela tempão, hein? Mas e aí, na sua cidade tem muitos youtubers? Tem bastante.
Ah, aqui eu acho que é só nós três, né? Não, tem, acho que tem bastante. Acho que tem uns sete. Nossa, por aí. Eu conheço, eu, por mim, tô falando só por mim, por Douglas. O que eu conheço é a Érica, minha prima, e a amiga dela, a Joyce. Tem o Gustavo, tem o Amaury. Ah, mas eles não mexem muito, né? Que... Ah, mas eles têm um canal no YouTube, né? Tem também. É. Tem uns, tem a, uns meninos, a menina uns também. Jovens aqui, né? O Gustavo, a Amaury, que eles têm canal, só que eles não movimentam, mas eles têm canal. De vez em quando o Gustavo ainda põe, né? Tá bom, alguns é. Vídeos. É. E aí, vamos encerrar a live ou continuar? Olha, tô esperando só pra entrar pra dar parabéns pra ela. Mas pode dar, depois eu vou salvar o vídeo, vai ver. Você vai salvar, então vamos. Estaria. Vou dar um parabéns para Thalita. Feliz aniversário, Thalita. Que Deus te abençoe. Que essa data se repete muitos e muitos anos. E que você possa realizar todos os seus sonhos. Corre sempre atrás deles. Não desista. E é isso. Parabéns, viu? Feliz aniversário. Parabéns pelo 16 seu anos. Dia, tá? Happy birthday to you. Oh, o gringo. Ah, hoje vai ser uma festa, né? Pro seu aniversário. Cadê os balões? Cadê os balões? Manda os balões. Nossa, o vento tá tudo indo. O vento tá subindo com os balões tudo. Mas é isso. Obrigado, Matheus, pela live, pelo convite. Viu? Convite. Obrigado. Eu que agradeço por estar participando da live. Espero muito, muito mesmo que você tenha gostado, tá? Que os participantes que entraram tenham gostado também. Né? E que a gente pode fazer muitos ainda live. Espero que esse Instagram, né, evoluir aí para poder o Instagram poderia trazer mais gente. Mais, né? Trazer mais gente para a live. Aline, manda um beijo para a Aline aí, ela é influencer. Um beijo, Aline. Um beijo, Aline. Então, a Érica, eu agradeço você ter me dado essa oportunidade de estar falando com você, conhecer um pouco a sua rotina de YouTube. Eu agradeço, Douglas. E esperamos gravar a próxima live aí. Sim, com mais gente. É. E o Instagram agora deixar. Vocês dois aprenderam, né? Que não pode falar o nome. Oi? Do aplicativozinho. Agora vocês dois aprenderam que não pode falar o nome do aplicativozinho. Agora aprendemos. Isso aí, eu agradeço a todos vocês, a Érica que tive a oportunidade de estar falando com ela. Isso aí, obrigada. A próxima live vai ser melhor do que essa aqui. Okay. É. Eu espero muito que você tenha gostado, tá? Da gente aqui, interagindo com você. Agradeço o pessoal também. Obrigado pelo convite, agradeço pessoal pela oportunidade. E a vocês também, que estão entrando pessoal. E que já entraram e saíram. Conversaram, né? Muito né, obrigado com a gente. Por ter interagido com a gente. Interagido com a gente. É isso. Então, obrigado. Vamos tocar aqui, gente. Muito feliz. Toque. Tamo junto. Vamos tirar um print. Vamos tirar um print. Vai, eu não dou conta. Tá, tirar o print aí? Vai. Tirei. Tirou? Então, foi isso, Matheus. Então, Matheus, muito obrigado, obrigado, tá? Viu? Pelo convite, carinho. Pelo carinho, pela atenção, tá bom? Espero que tenha sido do jeito que você quis, né? É isso. Nossa live foi sensacional, agradeço a todo mundo aí. Foi bem legal, bem divertido. Obrigado a todos. Eu vou salvar a live. Pode ser, aí eu depois vou compartilhar nos meus stories, tá? Pra quem não viu. É, pra quem não viu, vai estar lá. Salve, então, obrigado.
Isso aí. De Obrigado nada, você, viu? tá? Pela opção, Um ter beijo, chamado a Matheus. gente. Obrigadão, tá? Tchau. Falou. Fica com Deus. Tchau, Fui. Tchau. gente. Tchau. We'll be right back.